Salve, salve, rapaziada! Seja bem-vindo aí! Se você é novo aí, rapaziada, se inscreva no canal, deixa aquele like e comenta o que você tá achando dos meus vídeos. E também, rapaziada, já compartilha com seus amigos aí, beleza? Se puder, compartilha, rapaziada, com um ou dois, três amigos, que aí o canal cresce e eu posso estar trazendo outros tipos de vídeo, que eu vou estar parando com o carro vlog, beleza? Eu não vou poder postar muito mais, beleza? Eu vou tentar fazer o Adriano Responde, fazer outro tipo de vídeo, beleza? É um aviso aí para vocês. Não esquece de me seguir nas redes sociais, vai estar aí embaixo no, na descrição os primeiros links, o Facebook e o Instagram. Me siga lá, me adiciona lá no Facebook e também tem um grupo do WhatsApp lá, beleza? Então, falou. Foi, rapaziada. Rapaziada, as músicas que eu vou estar colocando aí vai ser do Gravão BR Bass Booster e do New Detona. Os links vai estar aí embaixo na descrição. Passa lá e dá uma conferida as modificações que eles fazem lá nas músicas, beleza? Falou, até a continuação do rolê aí, beleza? Com as músicas tocando. Bora então, rapaziada. Daquele rolezinho, tocando aquelas músicas que os inscritos pediu aí, dos canais participantes aí também, beleza? Eu me esforcei pra ser, vivi a sua mentira, só vim pra te dizer que quero minha cama vazia. Rapaziada, se você é novo aí, deixa aquele like e se inscreva no canal, beleza? Pra me estar trazendo novos vídeos aí, beleza? Mas a noite tá só começando. Eu podia tá até chorando, mas não vou sofrer de amor. Rapaziada, essas músicas modificadas dá um grave daquele jeito, vocês não têm ideia. Thank you.
Eu tentei te dar a mão, seu fechamento 10x10. Essas músicas aqui tão grave, tremendo, o carro quase se solta tudo, rapaziada. Vocês não têm ideia do grave que dá nesse carro, rapaziada. E aqui tá meio aberto lá atrás, que eu regulei. Tem uma rodinha lá que regula lá uma borrachinha e deixei ele um pouco aberto. Mas. Bebê, espera um pouquinho. Delas agora. E bebê, espera um pouquinho. Quero ver delas agora. E não implora e não chora. Não dá uma sentada e sai fora. Implora e não chora. Dá uma sentada. Viu na minha aí. Então, rapaziada, essas músicas, eu não sei se dá um impacto no semáforo. E abre mais rápido, rapaziada. Eu tava prestando atenção, conforme mais a batida é mais maior, o grave eu acho treme o semáforo, sei lá o que que acontece. Sem explicação, rapaziada. E consegue abrir mais rápido o semáforo. Vídeo antes, visão do Corsa passando em frente ao colégio, vai estar no segundo vídeo abaixo desse aí, rapaziada. Então dá uma passada lá que tá bacana. Olha, eu fiquei bem assustado com essa pessoa olhando no carro, o som torando em frente, rapaziada. Chamei um amigo meu pra ajudar eu a gravar, quem sabe futuramente agora. Vou estar chamando alguém para me ajudar a gravar esses vídeos e tal. E é uma boa, rapaziada, porque eu vou ficar sem preparo. Vou ficar com mim para estar ajudando, eu apoiando o canal aí, tá gravando para mim. Nossa, vou estar espirrando. Esse dia eu tava me gripando, rapaziada. Esses vídeos que eu tinha gravado, a sorte que eu gravei antes. E eu tava soltando um por vez aí, porque tava meio resfriado, rapaziada. Então, mas sempre vai ter vídeo aí meio de semana, algum dia aí. O carro vlog vai acabar, mas até um tempo que eu conseguir gravar algum vídeo pra vocês aí, beleza? E... mas não é o motivo, né, rapaziada? É que o carro tá gastando demais, eu vou ter que estar andando de ônibus. E é foda, rapaziada. Passando sinal fechado. Aí vem um carro que bate, aí fala que tá errado. Então, rapaziada, é foda isso. Mas acho que eu vou estar terminando esse vídeo daqui a pouco, senão vai ficar muito grande e não vai dar pra mim soltar o Adriano Responde que eu já gravei, rapaziada. O Adriano Responde já tá pronto, só eu soltar no canal, beleza? Então, deixa muito like nesse vídeo aí, rapaziada. Vai chegar rumo a 2 mil inscritos aí. Chegando em 2 mil inscritos, eu vou estar trazendo um vídeo muito mais diferente, rapaziada. O vídeo, a edição vai ser igual, só que o conteúdo desse vídeo que eu vou soltar vai ser muito mais top, rapaziada. Quem sabe eu chego até mais que 2 mil inscritos, né? Consta, vocês estão me ajudando aí demais, rapaziada. Deixando like, compartilhando, comentando aí, incentiva demais, rapaziada. Ainda tô meio resfriado, mas já tô melhor do que antes, rapaziada. Deixa eu colocar uma musiquinha só pra eu acabar de gravar aqui. Muito obrigado.
obrigado a todos aí que estão se inscrevendo aí, beleza, rapaziada? Maninha analisa pra ver como o bumbum tá as novinhas dançando.